Fala galera, beleza? Então eu tô fazendo esse vídeo porque provavelmente hoje já vai remover a parte de cima do aparelho. A ideia a princípio, quando eu comecei a fazer os vídeos ou tem algumas imagens também, era fazer mês após mês, mas eu acabei dando uma relaxada, por assim dizer, e não fiz nada. Acho que num intervalo de 1 ano. Às vezes a gente pensa que não, mas o tempo passa muito rápido. Até quando você vai colocar aparelho, a previsão que eles dão, dependendo, eles falam, ó, pode levar até 3 anos para conseguir o alinhamento. Mas a gente pensa, ah, demora tempo, mas se for ver, no meu caso já está fazendo 2 anos. Enfim, parece que foi um piscar de olhos. No meu caso em específico, 2 anos a parte de cima e provavelmente falta dois, algo em torno de 2 meses para completar 2 anos na parte de baixo, porque quando eu coloquei o aparelho eu não pude colocar na parte de baixo, que eu tive que operar para remover um dente supranumerário que tinha aqui, que até então não tinha conhecimento. Mas enfim, isso é assunto de outro vídeo. Vou colocar até uma imagem aí para ver. A primeira imagem que foi feita referente a isso, quando eu coloquei o aparelho no primeiro mês. Vai ter a de agora também. E assim é como está. Então, enfim, outra questão importante. Enfim, no meu caso, precisa fazer outros procedimentos e tal para dá uma melhorada. Mas é uma questão importante, é justamente isso. Perceba que esses dentes da frente aqui, ó, eles foram desgastados, enfim, em função de problema de desalinhamento. Então, nas primeiras imagens dá para ver aí, quando os dentes estão desalinhados, a tendência é só piorar. Não adianta querer dizer, ah, com o tempo meu dente vai direitar. Não, ele vai só piorar. Então, muitas vezes, não é nenhuma questão estética, é uma questão tipo funcional dos dentes mesmo. No meu caso mesmo, só que enfim, acabou se descobrindo que era em função do supranumerário, mas o dente aqui ele estava entortando assim para dentro, que chegou ao ponto de, às vezes, durante você estar tá se alimentando, você acabava mordendo por dentro aqui em função do dente, que enfim, já acabou voltando para o lugar. Eu não sei se provavelmente hoje ele me deu uma previsão de quando vai remover a parte de baixo, mas a parte de cima vai ser removida já. Então, depois que se remove o aparelho, ainda tem a necessidade da utilização do aparelho de contenção por um tempo e tal, para ver se não vai tendencionar a voltar. Isso provavelmente já vai ser preparado hoje, eu só não sei se fica pronto hoje. Mas, enfim, a ideia desse vídeo era falar a respeito desse assunto. Provavelmente eu faço um outro agora, depois que tiver removido pelo menos a parte de cima. Então, ao longo do processo de alinhamento do dente, isso daqui, esse araminho que a gente às vezes fala arame mesmo, mas é os arcos. Eles vão sendo substituídos por arco cada vez, digamos assim, mais grosso. Então, o primeiro é bem fininho, daí usa 1 mês, 2 meses esse, depois vai para outro, para outro, para outro. É o último arco que se utiliza, levando em consideração que não seja nenhum caso especial, é esse último aqui. Então, todos os outros eram redondo. Esse daqui, ele já é quadrado. Ele tem um encaixe perfeito ali para os braquetezinhos. Então ele encaixa ali e é aquele último alinhamento que o dente vai fazer. Talvez em algum caso específico tenha necessidade de um arco acima desse, mais grosso. Mas, que nem o dentista falou, esse daqui é o último. Que provavelmente você fica uns 2 ou 3 meses finais antes de remover com ele, que é esse quadrado. Embaixo já tá, mas ainda ele tá com o quadrado, mas ainda ele tá tendencionando
dá uma alinhada ainda. Então, quando vai fazendo essa última substituição, também acaba entrando a questão das correntes, que é aqueles elásticos que são um emendadinho no outro, que tem a função de, tipo, dar aquela juntada nos dentes, para quem tem problema de dele ser um pouquinho separado. No meu caso aqui ainda, ó, não tá com corrente, mas ele colocou um trançado, um aramezinho mesmo, para forçar de forma mais efetiva. É importante também, assista o outro vídeo que eu vou postar aí, provavelmente já vai estar aí, que vai estar aparelho, colocar aparelho, nem tudo são flores. No intuito do que é que ninguém, eu não vi nenhum vídeo de alguém falando a respeito desse assunto, falando algumas verdades, mas enfim, não se assustem, vou falar a respeito disso no vídeo. Mas enfim, para não prolongar muito esse, só para finalizar, para mostrar como que está agora, antes da remoção, lembrando, como eu mencionei, aquela questão de desalinhamento do dente acaba com problemas, que como foi o caso de desgastar esse dente, porque então eles estavam muito tortos, tanto é que esse daqui era quase sobreposto sobre o outro, como dá para ver aí na imagem, beleza? Então é isso aí, galera, gostou do vídeo? Dá um joinha, inscreve no canal, que em breve estarei postando mais vídeos, assista um vídeo que eu mencionei agora há pouco, que provavelmente eu já vou postar também no canal, e é isso aí, falou!